Esse aqui é o riser. Isso aqui serve para você ligar mais de uma placa de vídeo na sua placa-mãe. Então, com isso aqui, você vai conseguir ligar múltiplas placas de vídeo na sua placa-mãe. Vem assim, com essa peça, este cabo. Isso aqui que faz você usar a extensão usando um cabo USB. E é isso aqui.